Aldo e Nazim são duas revendas completas. Tem São Bernardo e a gente está agora em Santo André, certo? Isso aí, E conta que é a história. O negócio é o seguinte, você está entrando num lugar, você encontra paz de espírito, muita serenidade e tem alguém na sua orelha falando, agora vai acontecer um milagre na compra do seu carro, vai para uma igreja, porque quem faz milagre é santo, aqui você vai encontrar o melhor negócio em Audi. Tem as vai quatro entrar, argolinhas. Vai passar pela porta, quatro argolinhas, que nós somos concessionários, tá? O melhor produto, com a melhor qualidade e o melhor atendimento, Nazim Importe para você, tudo. Ó, olha a variedade, variedade de cores, vinho, vermelho, azul, verde, branco, preto, prata, tudo para você, vários modelos, pronta entrega na Nazim Importe. Vem aqui, escolhe o seu, vê o que você mais se adapta e leva. E você compra o que você quer, não o que eu quero. Sem milagre. O cliente não, milagre quem faz é santo, isso está comprovado, tem vários santos aqui. Vem correndo para cá que você vai encontrar não só o A3, certo, João? Toda a linha Audi para você vir e escolher. A6, 2.7, 2.8, 2.7 biturbo e 4.2, pronta entrega para você. E tem outra seminovos. Coisa, seminovos com garantia qualified, tá? Na Nazim Importe, você vê que os carros são selecionados, separados para você e revisados, garantia qualified, vem conferir na Nazim. Então faz o seguinte, não perca tempo, vem e aproveita, você viu quantos carros tem aqui, te esperando, endereço daqui, Avenida Dom Pedro II. Segundo 2300, telefone 4421-7200, o melhor negócio está aqui. Nazim.